decorre de 15 a 19 de novembro de 2017 o Campeonato Mundial por Grupos de Idades em Sofia, Bulgária, numa organização da Federação Internacional de Ginástica, abrangendo várias especialidades na disciplina de trampolins. Integrando a seleção nacional, estarão atletas de 4 clubes algarvios, entre os quais do Clube Educativo e Desportivo de Faro, representando o Algarve e Portugal neste importante evento gímnico. Os atletas do CEDEF, Ana Carolina Matos, de 12 anos, Beatriz Silva Guerreiro e André Afonso Dias, ambos com 14, foram selecionados, integrando assim a delegação de Portugal, que estará em Sófia, Bulgária, com cerca de 80 elementos. Recorde-se ainda que o CEDEF foi fundado em dezembro de 2014 com o objetivo de contribuir para divulgar e praticar a ginástica na região. Atualmente tem cerca de 200 praticantes e está sediado na capital do Algarve, em Faro. A Mais Algarve esteve na sede do clube, assistindo aos seus treinos de preparação para a prova destes atletas, sabendo também um pouco mais quem são e que aspirações têm estes jovens, orgulho dos farenses e dos algarvios em particular. Olá, eu chamo-me Ana Carolina Silva Marques, tenho 12 anos e ando no 7º ano. Então nós passámos por várias fases, por umas 4 competições. Eu espero dar o melhor de mim e pelo menos ficar nos 50 primeiros, porque eu soube que são muitas pessoas. Chamo-me Beatriz Ribeiro, tenho 14 anos e ando no 9º ano. Não, eu só quero dar o meu melhor e depois ver o resultado e ficar feliz porque dei o meu melhor. Gosto de ler, ver televisão, estar com os meus amigos e fazer ginástica. Olá, eu sou o André Dias, tenho 14 anos, ando no 9º ano e vou representar Portugal em duplo mini trampolim e trampolim sincronizado. Estive aleijado durante esta época nas costas, mas consegui recuperar a tempo de passar. Eu com 11 anos fui ao meu primeiro mundial nos Estados Unidos, em Daytona Beach, e nesse mundial eu correu muito bem. Acertei no duplo mini e no trampolim. Com 12 anos fui à Dinamarca, em Odense. Aprendi muito com estes 2 mundiais. Quero chegar lá, fazer o meu melhor e mostrar o que eu sei. O que vier depois vem, não me quero preocupar com isso. Vou sair dia 10 e voltar dia 20. É uma grande delegação e há muito bom ambiente porque todos se conhecem ou fazem-se conhecer e gritamos muito uns pelos outros e apoiamos. O André com 14, a Bia com 14 e a Ana Matos com 12. O André apura-se pela 3ª vez, a Bia pela 2ª e a Ana Matos é estreante. Trabalho deles, da direção do clube, o esforço que os pais fazem, as horas que estes miúdos passam aqui dentro deste ginásio é tremendo. 3 clubes representados, que é a Associação de Amigos da Ginástica de Loulé, o Gargo de Jim, de Loulé também, e São Bartolomeu de Cintos. Tanto Gargo de Jim como São Bartolomeu de Cintos, pela primeira vez, como clubes, vão ter um representante no Campeonato do Mundo por Grupos de Idades. Acho que como delegação portuguesa nós estamos sempre à espera de alguma cerejinha no topo do bolo, mas são tantas as variáveis de influenciar isso ou não, que não é isso que nós neste momento estamos a desejar. Desde que ele se empenhe tanto lá como se empenha nos treinos, para mim já é uma medalha. Tirando se calhar a China, todos os outros países estão representados. A Rússia, os americanos, os canadianos, os ingleses, são sempre talvez aqueles. Nós gostamos de sempre meter-se lá naquele grupinho para roubar algumas medalhas aos outros. É a primeira vez no novo ciclo olímpico e então nós não sabemos muito bem o que é que vai acontecer. Tivemos um par sincronizado campeão do mundo, tivemos uma campeã do mundo do duplo mini, foi um 2º lugar também no duplo mini. Começou tudo já há muitos anos atrás e nota-se que o nível vem subindo de ano para ano. Há nossos ginastas que já se batem com os melhores do mundo, isso é garantidamente, mas como eles são também muito novinhos e ainda não se apercebem da responsabilidade que eles têm em cima dos ombros, eles não se apercebem que os outros olham para eles de uma forma diferente. Sinto-me feliz, sinto-me orgulhosa, um bocadinho revoltada também com a prática da ginástica, porque os pais é que têm que suportar estas despesas todas. Portanto, é um misto de sensações, mas é claro que estamos todos muito felizes e é um orgulho muito grande ter estes miúdos aqui. O facto de eles terem ficado apurados é uma grande vitória. E as expectativas que o clube tem destes miúdos é que eles se divirtam, que façam as séries para que treinaram durante tanto tempo, que se sintam felizes, se ganharem uma medalha ou ganharem algum prémio, pois melhor ainda, não é? Porque há sempre essa resta de esperança, senão também não ia. Os miúdos estão um bocadinho ansiosos, nós também estamos um bocadinho ansiosos, vamos viver deste lado, não conseguimos estar todos presentes para os apoiar. Os pais são outros campeões. não é? Não é só os miúdos, são os pais também. Isto é um ambiente espetacular. Podia haver alguma rivalidade, algum ciúminho, mas nada disso. Portanto, é um ambiente muito feliz, estão todos muito contentes, os colegas estão todos a torcer por eles e eu acredito que nós vamos todos estar sentados ali, agarrados à televisão, a vê-los a participar.